to hide. You know you want me, so don't keep shaking our hands. What if we para, pô. Meu som dá grave, velho. Ele magnetiza tudo. Todo jeito que você mexe, a Megazord domina o território com grave, patrão. Aí você vem com esse alto-falante seu aí, Hunter, né? Só dá medo. Só um toquinho. Para. O negócio é segurar o grave. Meu som não tem grave. Eu vou falar pra você, no momento, você não tem som pra tocar comigo, não.